Tudo bem? Você tem informações aí pra gente, mano? Tudo bem, mano? Nossa, que quarto de pobre! Nossa, mano! Olha aquele boneco! Quanta besteira, bicho! Tudo bem, mano? Mano, é verdade que você quer um palhaço, mano? A gente tem informação séria pra passar aqui. A gente tem coisa séria pra falar aqui. Você vem com a cabeça do Gilberto. O Gilberto tá apaixonado por essa cabeça aí, rapaz. Bicho, mas tem duas. Uma é nossa. Uma é nossa. Deixa uma cabeça aí. Tá, agora é a hora de eu dar informação séria. Posso falar ou não? Pode, pode, Miller. Pode. Então tá bom. Não, é o seguinte, sabe, a gente já noticiou aqui no Show de Bola, a gente já falou aqui no Show de Bola na semana passada de que a Bielorrússia foi o único país que não tinha parado com o futebol e mais, né? Ainda estava com o futebol com plateia, com arquibancada cheia. Pois é, finalmente teve jogo adiado na Bielorrússia por conta da pandemia do coronavírus. Pois é, bom, jogadores da Bielorrússia, da primeira e da segunda divisões, foram testados positivo para a Covid-19. Por isso, dois jogos já foram adiados. Você sabe aquela história do presidente da Bielorrússia, o senhor Alexander Lukashenko? Ele falou que tomando vodka, indo na sauna seca, você já estava curado, não tinha mais problema e estava prevenido contra o coronavírus. Concordo. Pois é, esse homem aí agora foi obrigado a parar com o futebol na Bielorrússia por conta da pandemia do coronavírus. Dois times. Os times Minsk, da primeira divisão, e o time Arsenal Zerinsky, da segunda divisão, tiveram jogadores contraindo o coronavírus. E uma última informação, vindo da Fórmula 1, Sebastian Vettel não vai mais correr pela Ferrari na temporada que vem. Encerrando essa, acabou o contrato do Sebastian Vettel, ele não corre na próxima temporada.